Pessoal, eu tô preparando aqui pra fazer o xaropinho lá, né? Pra gente tomar de noite com chá ou até no drink mesmo. Mas esse aqui é mais é pra chá. E aí, dessa vez, eu vou fazer com mel. Eu sempre faço com açúcar. Já fiz várias vezes com mel. Mas o meu último foi com açúcar. E dessa vez, no meu chazinho, no meu xarope, eu vou colocar maracujá, alecrim e limão. Limão siciliano eu cortei em quatro, porque como eu vou colocar nessa vasilha aqui, já tá esterilizada. E é muito importante, viu, gente, isso aqui, ó, pra poder não azedar, tá? Esterilizar bem. Agora já me perdi que eu tava falando, gente, é isso. Então, vou fazer aqui com vocês as camadinhas, aí vocês fazem aí. Aí, esse aqui eu vou poder usar só amanhã, tá bom? Então, gente, é camadinha. Eu vou fazer a primeira camada aqui com vocês, tá? O mel tem que ser um mel puro, né? Da sua preferência. Importante tirar todas as sementes do limão. Não deixar ele com semente. Por enquanto, aqui eu tenho só um limão siciliano. Se eu for usar outro, eu vejo. Você vai precisar. Aí, aqui, ó. Eu ponho um pouquinho de maracujá. Aí eu venho com um raminho de alecrim. É importante você deixar assim no vidro, que daí ele fica aparecendo, fica bonito até. E agora você completa mais um pouco com o meu. E aí vai fazendo essas camadas, vai repetindo as camadas. Vou fazer só mais uma vez aqui com vocês. Aí, vai ajeitando com a colher. Aí, tem que ficar na geladeira, tá, gente? Geladeira, muito importante. E aí, amanhã você já pode tomar. Aí, amanhã eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. No Pinterest, gente, tem tantas opções. Você pode colocar gengibre. Pinterest é cheio de opção. Eu sempre pego algumas lá. Mas depois que eu fiz esse, eu viciei tanto nesse aqui que eu nem não faço outro. Agora eu vou repetir. Pessoal, olha como fica. Olha que lindo que fica. Eu acho lindo. Depois que termina de montar. A gente vai tampar, bem tampadinho. Se você tiver aquelas vasilhas, aquelas potinhos que são hermético, melhor ainda, tá? Os herméticos. Então, agora eu vou tampar bem, vou deixar na geladeira. E amanhã eu já posso pegar o meu meladinho do chá. Gente, fica muito lindo, né? Olha. Muito lindo.
Agora eu vou fazer um creme queijo da Disquinho. Olha essa massa, gente, acabei de abrir. Olha que coisa mais linda. Potão desse. Esse aqui, gente, nós podemos fazer ele na sanduicheira, nessa wafer aqui, igual eu vou fazer. Você pode fazer na frigideira também, no forno. Tem várias opções. E o importante é sempre deixar a máquina aquecida. Quanto mais aquecida a máquina tiver, melhor para você já colocar ele, tá bom? Essa minha aqui é da Oster. Eu amo ela. Sou apaixonada nessa máquina. Vou fazer dois cremo queijo. Então, uma colher de sopa bem cheia para cada bichinho já dá. Bem generoso. Tá vendo que você tampa e ele já tá saindo fumaça? Esse é o ideal. Agora já vou tampar e vou estar aguardando na geladeira. Depois agora eu mostro pra vocês como que fica. Aí aqui eu vou colocar um queijinho branco. Eu amo queijinho branco com café também. Gente, é muito prático ter esse creme queijo. O creme queijo, né? O pão de queijo. Vocês viram aquele dia que eu mostrei o pão de queijo da Disquinho pra vocês? Ó, olha como ele... Deixa eu passar a faca. Pra vocês sentirem tanto que ele fica... crocante e olha por dentro, super queijudo, igual o pão de queijo. Vocês viram aquele dia que eu mostrei o pão de queijo, gente? O pão de queijo é muito maravilhoso, é muito caseirinho. Imagina esse creme queijo. Então tem diversas formas de a gente fazer esse creme queijo. Na sanduicheira você pode fazer até recheado, ó, tá vendo? Com um cafezinho, gente, é bom demais. Isso aqui é muita praticidade. Criança chega da escola morrendo de fome, você tá ocupada, coloca isso aqui na wafer e olha que lindo que fica. E uma delícia. Gente, nós já almoçamos por aqui. E olha que lindo que eu trouxe aqui para os meus pais essa chaleira, gente. Lá da loja das utilidades. Olha aqui, essa aqui é madeira. Olha essa cor laranjada, que coisa mais linda. Eu trouxe aqui para os meus pais que estava precisando de uma chaleirinha. A gente vai, acabamos de almoçar, né? Agora a gente vai passar um cafezinho, ficar em família. Tô apaixonada, gente. É muito linda essa cor. E a loja das utilidades lá tá cheia de chaleira pra vocês. De tudo quanto é jeito pra vocês. Vou até deixar o link aqui, gente, pra vocês verem lá, tá? Tem desse jeito, tem daquelas igual que eu passei o café hoje cedo. Tem várias cores. Não se apeguem, tipo assim, ah, eu tô usando alaranjada, alaranjada que é bonita. Não, tem várias outras cores pra vocês. Essa chaleira linda, linda. Olha isso, gente. Linda demais. Angra-te, Mãe de Deus. Eu vou falar pra buscar.